Galera, começando mais um vídeo aí pro canal. Infelizmente minha moto apagou, não sei o que houve. Tentei bater arranque. Tomara que não. Ó. E tá vazando óleo pelo respiro. Não sei o que houve. Vou levar ela pra casa agora. Vou ver. Se tiver que abrir o motor, vou abrir. Pra ver o que houve. Ó, começou a vazar óleo ali, ó. Se trancou, eu tô lascado. Vamos ver. É, tá jogando óleo pelo respiro. Vou ver o que houve. Aí volto, galera. Mas além, não tem muito o que fazer, né? Tava indo embora já. Isso aí, galera. Um abraço de todos com Deus e acompanha a saga aí.